Hoje o prazo de entrega da declaração do imposto de renda. O primeiro lote de restituições sai em 17 de junho. E veja também divulgadas novas regras de fiscalização para o programa Universidade para Todos. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Consolidação das leis do trabalho completa 70 anos. Os Correios na luta contra a AIDS. Campanha vai distribuir em postos e agências kits sobre como prevenir a doença. Na terceira reportagem especial dos 40 anos da Embrapa, você vai ver o trabalho dos pesquisadores no desenvolvimento de produtos e tecnologias extraídos da biodiversidade do nosso país. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Termina logo mais às 23h59 o prazo para entregar a declaração do imposto de renda. E o calendário de pagamento das restituições já foi divulgado. A gente conversa agora com a repórter Isabela Azevedo, que está no Ministério da Fazenda e de lá traz para a gente os detalhes. Boa noite, Isabela. Olá, Renata. Boa noite a todos. O primeiro lote da restituição do imposto de renda vai estar disponível no dia 17 de junho. Tem prioridade no recebimento pessoas acima de 65 anos, com deficiência ou portadoras de doenças graves. Serão 7 lotes, um liberado por mês até dezembro. Segundo os últimos dados divulgados pela Receita Federal, cerca de 25 milhões de contribuintes já informaram seus rendimentos para a Receita Federal e esse número, a expectativa é que esse número aumente até o final do dia e chegue a 26 milhões, pelo menos 700 mil declarações a mais do que no ano passado. O secretário da Receita Federal, Carlos Alberto Barreto, comentou esses números durante coletiva concedida agora há pouco aqui no Ministério. Sem dúvida, 26 milhões de declarações, em torno de 26 milhões, é um número recorde, é um número significativo. Atribuímos esse crescimento do número de declarações, que são quase 1 milhão de declarações a mais em relação ao ano passado, naturalmente com a influência do crescimento da renda, do crescimento da massa salarial, que faz com que o número de contribuintes aumente. Nesse último dia, para acertar as contas com o Leão, a Receita Federal tem recebido cerca de 250 mil declarações por hora. Vale lembrar que hoje é o último dia para você declarar o seu imposto de renda sem ter que pagar multa. Amanhã não funciona o sistema, depois de amanhã, no dia 2, você pode pagar e assim, arcando com uma multa de R$ 165,74, que pode ir até 20% do valor do imposto devido. Então, vale a pena aproveitar essas últimas horas até o final do dia, 11 horas e 59 minutos, para declarar esse imposto de renda e não ter que arcar com essa multa. Não é mesmo, Renata? Obrigada, Isabela. Ainda dá tempo de enviar as declarações. Obrigada pelas informações. Bom, e amanhã, Dia do Trabalhador, a CLT, a Consolidação das Leis do Trabalho, completa 70 anos. O documento tem mais de 900 artigos que tratam dos direitos e deveres do empregado. A reportagem é de Leandro Alarcon. Carteira de trabalho. O documento representa a conquista de um emprego. A partir do momento em que é assinada pelo empregador, o trabalhador passa a ter uma série de direitos e deveres, conquistados a partir da criação da CLT, a Consolidação das Leis do Trabalho. A CLT é um instrumento muito importante de direito dos trabalhadores. É consolidação, ou seja, quando ela é promulgada, ela garante direito que alguns sindicatos livres antes de 43 já vinham conseguindo, mas a grande virtude dela é universalizar esses direitos, é passar esse direito para todos os trabalhadores. Então ela tem esse peso, essa importância muito grande. O corretor de seguros Vitor Hugo sabe bem o que é poder gozar desses direitos. Um benefício que eu pude usufruir como funcionário registrado, tendo um benefício da carteira assinada, que foi a licença paternidade, cheguei a usufruir por duas vezes.
foi muito fácil e muito, isso me trouxe uma tranquilidade e me trouxe ver o benefício que foi ser funcionário com carteira assinada. Agora, com a família maior, ele quer usar outro direito garantido pela CLT, o Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, FGTS. Eu mesmo já tenho planos para que nesse mês de maio utilizar o meu FGTS, ou total, ou parcialmente, né, para aquisição de um imóvel, de uma casa própria. A CLT foi assinada em 1º de maio de 1943 pelo então presidente Getúlio Vargas. O objetivo era reunir e consolidar as leis trabalhistas que já existiam. Ano a ano, a CLT foi sendo modificada e incorporou novas leis. E hoje o trabalhador tem uma série de garantias. Entre elas, repouso semanal remunerado, 13º salário, seguro acidente de trabalho, direito de greve e aviso prévio. É claro que alguns dispositivos precisam ser atualizados, mas no geral a CLT não comporta uma mudança muito radical. Eu acho que tanto trabalhadores como empregadores podem comemorar. Porque uma lei que tem 70 anos e continua tão atual como ela, é um motivo para ser comemorado. Para atender melhor quem mora em unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida, a partir de agora, o programa vai permitir modernizar a infraestrutura da região com a construção de creches, escolas e postos de saúde. A ideia é garantir mais qualidade de vida para os futuros moradores. O condomínio Jardim Mangueiral fica em São Sebastião, a 20 quilômetros de Brasília. Aqui estão sendo construídas 10 mil unidades do Minha Casa Minha Vida 2. 5 mil já estão prontas e 2.300 famílias já se mudaram para cá. A partir de agora, os projetos Minha Casa Minha Vida passam a ser contratados juntos com os equipamentos sociais, como escolas e postos de saúde. Aqui no condomínio Jardim Mangueiral, 19 áreas foram reservadas para atender a população. Nesta área, por exemplo, vai ser construída uma escola de ensino fundamental. Já estão programadas também construções de clubes, igrejas, delegacia, postos de saúde e bombeiros, além de escolas de ensino médio e infantil. As quadras esportivas e os parquinhos já foram instalados. A nova regra vai permitir que as famílias recebam assistência com maior agilidade. Praticidade para os pais, fica mais fácil. Para os filhos, não é tão cansativo, qualidade de vida melhor. A solução de moradia ela tem que ser uma solução de moradia completa. A unidade habitacional, a infraestrutura urbana e os equipamentos públicos e os serviços públicos que esses equipamentos vão oferecer a essas populações. As empresas construtoras precisam elaborar o projeto que deve ser aprovado pela prefeitura. E cabe à prefeitura assumir a responsabilidade pela manutenção e segurança dos equipamentos depois da conclusão das obras. Como é que a gente vai saber se precisa de um equipamento de saúde, se precisa de um de equipamento de educação, se precisa de um equipamento de assistência social? O município, ele tem que fazer esse diagnóstico. Então, ele tem lá um grupo que é formado pelo município, que envolve as diversas áreas, né, de educação, saúde. Esse grupo faz a análise de qual o impacto que esse empreendimento de habitação está gerando. E, então, se tem um diagnóstico de quais são os equipamentos que seriam necessários. Foram definidas hoje novas regras de supervisão do programa Universidade para Todos. De acordo com a medida, a fiscalização será feita constantemente a partir do cruzamento de dados de cadastros oficiais e do sistema informatizado do ProUni. A supervisão pode ocorrer também com base em denúncias de irregularidades encaminhadas ao Ministério da Educação. Caso existam falhas, o estudante pode ter a bolsa cancelada. O programa foi criado em 2004 e concede bolsas de estudo integrais e parciais em instituições de educação superior. Para mais informações, você pode acessar o site do ProUni. Aumentar a eficiência da Anatel na regulação e na fiscalização dos serviços. É o que prevê o novo regimento interno da agência, que foi apresentado esta semana.
O novo regimento interno da Anatel modifica a forma de conduzir as principais atribuições do órgão, como autorizar ofertas de serviços e fiscalizar. De acordo com a agência, essas mudanças chegam para atender melhor os consumidores dos serviços de telecomunicações. Entre as medidas de eficiência anunciadas nesta segunda-feira, está a fixação de prazo de 120 dias para a tramitação de processos do setor dentro da agência. A intenção é solucionar as demandas mais rapidamente. Hoje, a internet divide espaço com telefone fixo, com telefone móvel, com TV por assinatura. A Anatel fez uma mudança no regimento para se adequar a essa nova realidade. Eu acho que eles vão fazer uma gestão mais por processo, tipo de serviço que é prestado, do que por uma divisão anterior, que eu acho que era mais vinculada à estrutura antiga, uma burocracia maior. Com certeza vai ter mais agilidade, vai atender melhor também as necessidades do mercado e do consumidor. O novo regimento interno da Anatel cria duas superintendências, a de relações com os consumidores e a de competição entre as empresas prestadoras de serviços de telecomunicações. O mais importante dessa mudança não só é a celeridade, como também a concentração de esforços em algumas áreas que nós entendemos que a Anatel não dava conta anteriormente. Quer dizer, não dava conta com mais eficiência, que é a questão da competição, tratar a discussão do atacado, a questão do usuário também, que nós consideramos uma superintendência importante, além dessa agilidade maior no julgamento dos processos que são sorteados para o Conselho. Essas novas regras começaram a valer nesta terça-feira. Mais de 660 mil agências dos Correios do mundo todo na luta contra a AIDS. Aqui no Brasil, a segunda etapa da campanha foi lançada nesta terça-feira. A ideia é aproveitar as agências como pontos estratégicos para a distribuição de materiais educativos sobre a doença. 117 mil funcionários dos Correios vão atuar em todo o país na segunda fase da campanha Correios contra a AIDS, lançada nesta terça-feira aqui em Brasília. A campanha, que faz parte de uma ação mundial de prevenção à doença, é uma iniciativa dos Correios, Ministério da Saúde, Organização das Nações Unidas e Organização Internacional do Trabalho. As agências dos Correios são pontos estratégicos para a distribuição de material informativo sobre a prevenção da doença. A segunda fase da campanha será concentrada em três regiões do país: Sul, Norte e Nordeste. No Sul, o foco será Porto Alegre. Isso porque a capital gaúcha registra o maior índice da doença. Números que preocupam as Nações Unidas, parceira do Brasil no combate à doença. O Sul do país preocupa pela epidemiologia e pela tendência, não é? Porto Alegre, em particular, apresenta uma prevalência em gestante de 2%, a prevalência geral de 2%, enquanto que o Brasil é inferior a 0,5%. A campanha prevê ainda a distribuição de cartilha sobre a doença e ampliação do acesso ao teste para detectar o vírus HIV. A pessoa que tem vida sexual ativa e que de alguma maneira se expôs ao risco de contaminação deve conhecer a sua condição. Fazendo o teste HIV é gratuito, é rápido e a pessoa pode, a partir daí, tomar, receber acolhimento, se tratar se estiver infectada ou continuar com as medidas de prevenção caso esteja sem o vírus. Para repassar informações e orientar melhor a população sobre como prevenir a AIDS, os funcionários dos Correios vão receber capacitação em relação à AIDS e outras doenças sexualmente transmissíveis. Nós teremos todo um trabalho de aporte educacional através de cartilhas, através do site e treinamento. Então, eles terão todo esse trabalho de educação para que realmente eles atuem junto às suas famílias, junto às suas comunidades e também junto à sociedade. Todas as informações da campanha estão no site correioscontraaides.org.br. De olho nos grandes eventos que o Brasil vai receber a partir desse ano, como a Copa das Confederações, a Copa do Mundo e as Olimpíadas, aeroportos em todo o país estão passando por mudanças para melhorar a qualidade dos serviços prestados. E vistorias vão acompanhar de perto como está o andamento dessas obras. Hoje foi a vez do aeroporto de Guarulhos. Saguão movimentado. Essa cena é cada vez mais comum nos aeroportos brasileiros. E para melhorar a infraestrutura desses lugares, obras se espalham por todo o país.
Nesta terça-feira, o ministro da Secretaria de Aviação Civil vistoriou as ampliações no aeroporto de Guarulhos. Nós estamos dando prioridade às cidades que receberão a Copa das Confederações. E Guarulhos não recebe, mas não só pela importância que tem, ele será um aeroporto que vai ter uma presença também já na Copa das Confederações. Esse é o canteiro de obras do Terminal de Passageiros 3, aqui do aeroporto de Guarulhos. Ele vai ficar pronto em maio de 2014, antes da Copa do Mundo, e vai ter a capacidade de 12 milhões de passageiros por ano. Só no ano que vem, todos os terminais aqui do aeroporto vão receber cerca de 45 milhões de passageiros, um aumento de 37% com relação aos números de 2012. Um edifício garagem vai ser inaugurado no final de maio. Os 2.600 novos postos de estacionamento vão aumentar para 7.500 o número total de vagas disponíveis. As obras incluem ainda um novo pátio de aeronaves com capacidade para 36 aviões, reforma e manutenção das pistas de pouso, decolagem e taxiamento e expansão do terminal de passageiros 2. Já os aparelhos de raio-x e embarque remoto devem entrar em operação em setembro. Nós precisamos fazer com que essa cultura de tratar o brasileiro, o usuário do sistema, como cliente, seja uma cultura que nós possamos fazer penetrar em todos os aeroportos brasileiros. O aeroporto Salgado Filho, no Rio Grande do Sul, já foi vistoriado. O próximo da lista é o aeroporto Pinto Martins, em Fortaleza. O valor dos investimentos nas obras deve chegar a 7 bilhões de reais. E a partir de hoje, todas as 6 cidades que vão receber a Copa das Confederações devem começar a oferecer o serviço da tecnologia 4G para telefones móveis. Segundo o Ministério das Comunicações, o Brasil é o primeiro país a sediar um evento mundial com a tecnologia de quarta geração, o que permite conexões à internet até 10 vezes superior às redes atuais e facilita também o acesso a conteúdos multimídia, como vídeos em alta definição, videoconferências e músicas diretamente da internet. Produtos e tecnologias extraídos da nossa biodiversidade. Da carnaúba, por exemplo, são retiradas diversas matérias-primas para cosméticos, alimentos e até material para revestimento. Hoje, na terceira reportagem especial dos 40 anos da Embrapa, você vai ver que os pesquisadores buscam novas alternativas de uso e de ganho desses produtos. A natureza tem muito mais a oferecer do que beleza e exuberância. Das matas, dos rios, dos mares, surgem matérias-primas para produtos valorizados no mercado. Até o que seria jogado fora pode gerar um negócio rentável. E é na pesquisa que são descobertos os potenciais econômicos dos recursos ambientais. Os pesquisadores da Embrapa trabalham para agregar valor aos recursos da biodiversidade. Das algas do mar, por exemplo, é possível produzir biodiesel. Da fibra do coco, os cientistas criam placas, estofamento de veículos, entre vários outros produtos. O objetivo é estimular o crescimento econômico do país sem destruir a natureza. É o chamado desenvolvimento sustentável. Em Fortaleza, os laboratórios da Embrapa Agroindústria Tropical produzem tecnologias que permitem descobrir o potencial econômico de amostras vegetais. No laboratório de embalagens, por exemplo, a pesquisadora Maria do Socorro Bastos estuda plantas que possam ser transformadas em materiais para embalar alimentos. Nós trabalhamos com materiais biodegradável advindo da biodiversidade brasileira. E o que são esses materiais? São materiais que advêm da natureza, como cera de carnaúba, as gomas, os polissacarídeos, as gelatinas obtidas de frutas, peixes. Nós temos um exemplo de trabalho na gelatina de tilápia, algumas gomas e outras
que podem nos dar a condição de elaborar um revestimento ou um filme aplicado a alimentos. Já no Laboratório de Química de Produtos Naturais, um dos trabalhos dos pesquisadores é extrair óleos essenciais de plantas aromáticas. Dessas substâncias podem surgir desde perfumes até biopesticidas e medicamentos fitoterápicos. Aqui a extração do óleo é testada em larga escala. Os pesquisadores avaliam, por exemplo, se os benefícios da produção compensam os custos e se o preço final do produto vai ser atrativo. Se a extração for economicamente viável, a tecnologia é repassada aos produtores, que fabricam o óleo para ser vendido à indústria. As demandas recebidas pelo laboratório podem vir desde a agricultura familiar até grandes produtores. Para um projeto ser desenvolvido, os pesquisadores devem identificar um potencial de pesquisa. O foco principal da Embrapa é esse, é desenvolver produtos, tecnologias. Essas tecnologias podem vir sendo demandadas da sociedade ou a Embrapa está oferecendo uma alternativa de novos nichos de mercado para a sociedade. Outra forma de agregar valor a recursos naturais é investir em biomassa. Na concepção do nosso laboratório, biomassa ela é vista como qualquer matéria orgânica de base renovável, ou seja, pode ser inclusive de origem animal, vegetal. Então nós entendemos desde florestas a resíduos, a plantas, a qualquer coisa que possa ser processada de base renovável. A biomassa também é fonte de matéria-prima de um produto essencial para o setor de transportes, os combustíveis, ou melhor, os biocombustíveis. Na Embrapa Agroenergia, em Brasília, os pesquisadores desenvolvem tecnologia para a criação de biodiesel e etanol. De um lado, você tem os biocombustíveis, que podem ser líquidos, gasosos ou sólidos. O exemplo aí da cana é a produção do etanol. O exemplo da soja é a produção do biodiesel. Por outro lado, você tem a produção de bioeletricidade. É uma outra forma de energia. O Brasil possui um quarto da biodiversidade mundial e muitas das espécies encontradas aqui ainda não foram identificadas. Mistérios da natureza que a pesquisa pretende desvendar, processar e gerar crescimento para o país. O Brasil hoje é um grande player no mercado mundial de alimentos, com destaque em algumas commodities, como por exemplo soja, milho e algodão. A sociedade nesses próximos anos, vai começar a visualizar uma outra face da Embrapa, que é a face que aposta na lógica da agregação de valor às matérias-primas, né? E matérias-primas, principalmente, oriundas da nossa biodiversidade. Estreia hoje aqui na NBR o programa Conexão Ciência, uma parceria da Embrapa com a TV NBR. Serão debatidos temas como pesquisa, meio ambiente, desafios e soluções para o setor agropecuário. O programa será exibido às terças-feiras, às 20h30 da noite. Não perca! Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite e a gente se vê amanhã. Até lá! Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. We'll be right back.